Olha que da hora, tio. Tô fazendo o que eu gosto, no momento que eu quero. Um lugar incrível. Foda, tio. Tô editando uns vídeos aqui, sentadinho na pedra, a Ana ali, na aguinha quente. Daqui a pouco eu vou pra lá. Que da hora, velho. Queria compartilhar isso com vocês. Tô muito feliz que isso seja o meu trabalho, tio. Não sei nem explicar essa fase da minha vida. Tô tentando passar um pouco pra vocês, mas de coração, valeu por tudo. E é nóis, tio. Not bad.